Olha só, esta é a última chamada para você começar a faculdade com bolsa de estudo ainda neste semestre. A Uninter tem mais de 400 cursos de graduação e pós-graduação à distância, com descontos de até 70% nas mensalidades. É isso aí, até 70% de desconto. Estude com a melhor plataforma virtual de ensino. Laboratórios portáteis grátis e professores que se importam de verdade com o seu aprendizado. Inscreva-se já! Uninter.com